Rapaz, inventei de ir ali no Beraba, no meio da fazenda. Cheguei lá e tal, falei, peguei uns pau, falei, vamos fazer uns fogos hoje. Tocar umas modas de viola com meu ukulele. Tocando aqui, os meninos batendo, as mulheres dormindo. Nossa senhora, meu Deus do céu. Olha só. Mas deixa eu contar um negócio pra vocês. Nós inventamos de fazer uma fogueira. Aí eu quebrando os pau. Nossa, o pau pegou na venta, moço. Quase arrancou meu orelha fora. E aí nós inventamos de fazer o fogo sem fogo. É, isso mesmo. Tal de pederneira aí pra você ver. Risca, risca, não pega. Isso aí depois de 3, 4 horas tentando, porque nós estávamos ensinando os meninos, né? Aí pegou um foguinho, a hora que eu fui pegar no fogo, o que aconteceu? Ele apagou. É. Aí nós ensinamos os meninos como fazer um fogo que apaga. Tadinho do Nonô. Olha, o pai dele quase arrancou os dedos dele fora. Ai, pai, tá machucando, você não tá vendo? Tem que ser forte, vai, não é? Tá bom. Isso, vai você, meu filho. Olha só. Vai pegar, hein? Alguém trouxe o álcool? Não, né? Então vai. De novo. Aí! Uau, parabéns! Agora a florzinha. Com toda a sua técnica. Esfregou, foi lá. E nada. Nada de novo. Olha só. Seu pai vai te ajudar, Flor. Calma. Soprou. Queimou os dedos. Vai pegar. Olha. Parecendo o povo da selva mesmo. E fez um fogo que não pega fogo. Agora é a vez da Linda. Mais uma vez. Olha, apareceu um fogo. Certeza que deve ter arrumado um palito de fósforo. Sopra, Caleb. Sopra, Caleb. Sopra que o fogo vai apagar. Depois de ter soprado, eu fiquei tonto, sentei, gasguei com a fumaça. Caleb também. Mas o fogo tava lá. Aleluia, irmão. Peguei! O Nonô quase queimando eu. Normal, né? Conseguiram aí, ó. E vamos que vamos. Depois de tudo isso, esse fogueiro aqui queimando. Esse fogueiro tá queimando. Tá, vai queimando fogueiro, vai. Olha o tanto de fogo que nós fizemos, só com aquele palitinho de riscar. Meu Deus do céu. E é isso, os meninos fez uma fogueira também depois. E feliz para sempre. Pronto.